Então, olha só, estou aqui organizando a toda a tralha que eu trouxe do mato. Apesar da inspeção extremamente minuciosa que eu fiz, tá, antes de sair, durante a noite, lá também, pernoitando lá no meio do mato, estou arrumando o material aqui agora e eu encontro aqui, ó, na minha coberta, essa coberta aqui, ó, azul, eu acabei de encontrar uma Loxosceles, tá? A famosa aranha marrom. Ela veio comigo lá do meio do mato. Eu espero que ela tenha ficado presa aqui, ó. Ela tá exatamente aqui, ó, no saco plástico, olha, escondidinha ali, ó. Ela tá exatamente no saco plástico que estava envolvendo aquela minha mantinha azul ali, ó. Agora, somente agora, tá? Final da tarde, que o acampamento já acabou. Olha a danada ali, ó. Enfiada ali. Então eu vou ter que ter muito cuidado nos próximos dias, tá? Fazer uma inspeção minuciosa, né? Eu tô aqui com uma das três aranhas de maior importância médica aqui pra gente no Brasil. Você tem a Phoneutra nigriventris, eu também encontrei uma lá no meio do mato. Você tem a Lactrodectus, que é a viúva negra, e essa aqui que é uma das que causa maiores transtornos com relação à cicatrização, via renal. Loxosceles, ela causa realmente danos terríveis aos tecidos. Você tem até 36 horas para tomar o antídoto, caso você tenha um acidente com uma aranha dessa aqui. E com essa aqui você não pode vacilar, não pode brincar, tá? Ela é muito séria. E eu vou ter que ficar bem atento nos próximos dias agora, na verdade nas próximas horas, fazer uma varredura bem nos meus pés, no meu corpo todo. Lembrando que eu dormi no meio do mato, completamente vestido, coturno, calçado. Então eu estava bem abrigado, eu estava usando até mesmo uma balaclava para proteger bem o rosto. Isso já minimiza bastante o risco de eu ter sofrido um acidente aqui com uma das três piores aranhas para a gente aqui na América do Sul. Praticamente finalizei os dias de treinamento aqui na fazenda, né? E como eu estava mostrando para vocês, eu encontrei uma Loxosceles, né? A famosa e perigosíssima aranha marrom. Vejam vocês que eu sou muito rigoroso com esse tipo de coisa, tá? Por exemplo, eu tenho um checklist de abandono sempre a ser feito logo após que eu termino o acampamento, tá? Nesse checklist está previsto verificação quanto a transporte de animais peçonhentos, tá? Porque é muito comum que você vá para a selva e inadvertidamente, né, sem você saber, você carregue. Então, ó, eu vou finalizar aqui a minha última noite aqui na fazenda e eu vou dormir dentro do carro. Eu sempre faço isso, né, para não tirar colchão, não tirar a coberta aí do pessoal da fazenda, né? Então, meu carro, ele é bem espaçoso, tem a possibilidade de fazer isso. E vejam vocês que mesmo com toda a inspeção, com todo o cuidado, agora quando eu fui organizar as minhas coisas no carro, a minha mochila faz horas que está ali dentro do carro. E agora que eu fui organizar, eu já tinha feito um checklist bem apurado, tá, lá no mato, para não trazer nenhum bichinho, um bichinho clandestino, né? E eu acabei de encontrar ali, como vocês viram, uma aranha marrom, a famosa Loxosceles, tá? Se você tiver um acidente com esse tipo de aranha, você precisa o mais rápido possível tomar o soro anti-loxocélicos, tá? Se fosse uma viúva negra, seria o soro anti-lactrodectus. Veja que o tratamento é específico, tá? E precisa ser específico. O veneno desse bicho é muito forte, é muito potente, tá? Se você olhar o veneno da aranha marrom interagindo com o sangue em um microscópio, ela impede com que cada glóbulo branco faça o que tem que fazer, que é a defesa do organismo. O resultado são aquelas feridas medonhas, né? Aquelas feridas bizarras de feia que você tem, né?
caso você não tome o soro. Então, passou de 36 horas, se você não tomar, você vai começar a ter problema renal. É, a ferida vai demorar para cicatrizar depois. Eu conheço gente em Curitiba, né, que é onde mais acontece acidente com esse tipo de aranha, que ficou mais de 2 anos tratando o ferimento, tá? Tomou o soro, teve problema renal e teve que ficar em torno de 2 anos aí fazendo tratamento para minimizar as sequelas aí do tecido, né, que necrosa, da gangrena, apodrece, é muito complicado. Então vejam, vou passar a noite no meu carro e se eu não tivesse feito essa segunda inspeção para organizar o equipamento, eu não teria achado essa aranha marrom na coberta que eu levei caso eu fosse precisar lá no mato. Um instantinho que eu deixei a coberta ali do lado ali, eu estava treinando sobrevivência extrema, né? Então, usando o mínimo de recursos possíveis. Um instantinho que eu deixei essa coberta exposta ali, foi dos segundinhos de que a aranha precisava para se abrigar. No meio da coberta, veio comigo, fatalmente não, eu vou usar essa coberta agora para dormir, essa noite aqui, antes de pegar o trecho e ir embora, e eu poderia ter um acidente com a aranha marrom aqui. Lá no mato eu tomei todas as precauções, tá? Dormi de coturno, dormi de calça, dormi de gandola, uma boa vestimenta bem grossa, né, com blusa por baixo, luva. A minha touca, na verdade, é uma balaclava, fica só o olho para fora, para minimizar. E ainda passando o óleo de copaíba, que é um excelente repelente de insetos, aí, o que eu mais uso ao longo dos anos, por isso eu nunca tenho problema. Então, só deixando essa dica aqui, que é muito importante, tá? Redobrar a atenção quando você for pro mato, quando você for acampar, quando você for fazer trilha, alguma coisa assim, não pague para ver, tá? Não pague para ver. Tive que fazer ali uma cama do mato bem elevada do solo, dar uma boa limpada em volta da árvore toda, tá? Quebrar qualquer tipo de conexão do abrigo com uma possível árvore próxima, um galho, para não ter aranhas ali invadindo meu abrigo. E mesmo assim, vocês viram que eu acabei carregando uma aranha marrom junto comigo, que poderia dar um acidente hoje à noite se eu não tivesse feito a inspeção. Então é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Forte abraço. Sou o Luciano Tigre. Muito obrigado.